sofram enquanto o tempo passa. Fabinho traz seu exército, Alemão falou pra todos que nossa sombra tá blindado. E nós com 30 bomba e batalha pausado. E se eu tiver mentindo, me explica por favor. Aliança é 21, é só os mamador. O inferno de nossa sobra apenas começando. O Juan fechou com nós, Gubim representando. E essa é a